valorizando o turismo de Mato Grosso, o governo do estado investe em várias obras em Chapada dos Guimarães. Nós estamos hoje com todas as rodovias que cortam Chapada em obras. A 140, fazendo acesso ao Rio da Casca, restaurando Chapada Gardés. Já foi feita toda a restauração de Campo Verde até Trivelato e estamos fazendo a obra para cima. Somente na área central da cidade foram R$14.500.000 em duas importantes obras. A Praça Dom Unibaldo, principal cartão postal da cidade, foi toda reformada. Entre os comerciantes, o sentimento é de alegria. Está aumentando bastante o movimento e aí, assim, valeu a pena esperar, né? A praça ficou assim, lotada de moradores e turistas que aguardavam ansiosos por essa entrega. Está linda, bom gosto, tudo detalhes, olha aqui a largura da calçada, os postes com essa iluminação, ficou maravilhoso. Quando eu vi, realmente fiquei deslumbrado com a praça. Uhum. O governo do estado está de parabéns, mais uma obra aí, né? A cidade ganhou ainda um projeto moderno. A rua Quinco Caldas agora está coberta. E andando aqui pela cidade, a gente encontrou a dona Eliezer, 77 anos, é chapadense. Dona Eliezer, a gente está aqui nessa rua que foi coberta pelo governo do estado, né? Está toda decorada para o Natal. O que a senhora achou? Eu achei muito bonito. Muito, eu estou muito emocionada com a decoração que a nossa Chapada está recebendo do governador. Com toda essa nova estrutura, a cidade, que durante o dia está mais bonita e atrativa, surpreende ao anoitecer. Luzes e cores dão um toque especial de charme e elegância com uma bela decoração de Natal.